Aqui na aldeia Mata Verde Bonita, como o Miguel, que é uma das pessoas que teve a oportunidade de estar em loco na ocasião e que vai nos contar, assim, resumidamente, como é que se deu essa articulação, principalmente dos guaranis, né? Porque como era uma articulação ampla, né, Miguel? Então, a gente ocupamos 2006, viemos de Paraty, menino. Então a gente viemos ocupar junto com várias etnias, lá no Museu Maracanã. Só que o período de 2, 3 anos, a gente começaram desse um grupo, aí depois vem mais um grupo de vários indígenas, vários lugares do país, no Brasil. Né? Só que aí aconteceu que a gente não estava... Cada um falou no jeito que tem que falar. Porque ali não tem liderança, não tem cacique. Ali é um lugar onde para se encontrar. Só que um tempo a gente, como Guarani, a gente sempre pensa em todo mundo. A gente não quer só para a gente quer para todo mundo integrar ali e a gente não precisa de alguém como liderança. Só que um tempo passando. Como a gente tem uma família grande também, a gente veio para Cambuim. Ficamos um tempo lá. Só que, como eu falo assim, nosso nome sempre fica lá embaixo. A gente não está grupado com liderança hoje, 2023 hoje. Porque assim você tem que... quando vai falar da história da ocupação do Museu de Maracanã, eu estive lá desde o começo. Mas a gente agora, 2023, a gente não está ali na lista. Ninguém fala. Eu estava lá, eu sei a história bem, que eu estava presente na hora de ocupação, como que foi. Eu tenho na minha mente, eu lembro. Quem eram os guaranis que estavam lá naquela fase? Eu, pessoal de Bracuí, Iracema também, Joaquim de Paraty, então, Dona Lídia. Dona Lídia também? Caramba, pajé aqui? Então a gente começamos desse... Amarildo, né? Amarildo também. E aí, assim... como é que foi esse contato de ocupar, assim, ó? Como é que foi esse convite? Ó, vamos ocupar a aldeia Maracanã, como é que foi? O convite foi assim, a gente morava lá em Paratimirim. Quem foi convidar? Marisa. Era que foi comunicando, vai pra aldeia, vai pra Paratimirim, foi pra Angra. Aí era que chamou a gente. Ela sabe bem. Só que às vezes é uma falha de comunicação também, assim, não tô falando... O que vocês encontraram lá? Tinha mosquito, tinha... o que que tinha lá? Não, o que que tinha de bom lá dentro? Era lixo. Lixo? A gente não via piso.
Enchia lixo, barro ali em cima. Quando chegamos lá, a gente tirava barro para achar o piso no chão. Caramba! Era entulho, só entulho. Tirava ali, para limpar a barreira. E assim, cara, se tem entulho, não tinha água e tal, como é que vocês sobreviveram ali? E como é que vocês conseguiram ficar sem água, com mosquito, só veneno e tal? A gente tem que se virar, meu. A gente tá aí pra enfrentar qualquer coisa, né? Pra isso que a gente vier. Então a gente ficamos lutando. Vocês ficaram 3 meses assim na resistência? Todo dia esse revezamento? É, todo dia ali ajudando alguma pessoa que é voluntária, ajudaram, dar água, alimento, essas coisas. Mas os caras falavam que eles queriam restaurar, né? Ali o museu. Para ser outros falaram centro de referência, outros disse universidade indígena, outros disse centro cultural. Assim, o que vocês pensavam na época que nós estamos em 2023 e ainda está só o esqueleto, né? Quer dizer, o que entendeu agora? Pode ter, não evoluiu, mas entendeu? Ficou parado. Mas o que vocês esperavam que acontecesse? Na verdade, nós, Guarani, aqui do Rio de Janeiro, pensamos que aquele ia restaurar tudo. Só que aí, como tem muito cabeça, a gente preferir deixar alguém tomar conta. Porque assim, nós Guarani pensamos, não é para moradia. A gente precisava um museu mesmo, como o Museu do Maracanã, restaurar para todo mundo colocar sua arte, falar da sua cultura, cada etnia. Cada meio pode ir circulando um indígena diferente, né? Do Brasil todo, para todo mundo conhecer, faz programação com todo mundo. Porque ali é um lugar de público, todo mundo vai passar, vai conhecer várias etnias. Como hoje a gente fala que tem 360 línguas. Nosso pensamento, aquele 360 língua que hoje em dia está falando, é para passar. Cada meio. Por exemplo, um mês de Guarani vai passar só arte de Guarani, vídeo de Guarani, outro dia Guajajara, blá. Pra gente, um lugar de paz, onde tem liberdade para você viver, ficar feliz com a sua família, sem estresse. Isso que é a terra sem mal. Mas só que é difícil de achar terra sem mal hoje em dia. É possível, né? É. Mas aqui em Mata Verde Bonita, o que você acha? Tem alguma coisa a ver? Tem. Sabe por quê que eu estou falando isso? Porque aqui uma rexinga, tem muito bichinho, tem muitos animaizinhos que se vocês. Não precisa pensar muito. Tem 50 bichinhos diferentes um do outro. Mínimo 50 animais que vivem aqui na rexinga. Mínimo 50. Você pode. Tem formiguinha, tem abelha, passarinho, papagaio, urubu, gavião. Pelo menos 10. Já vi, tem cobra, tem jaguatirica, tem ouriço, tem peixe, tem capivara, macaquinho, tem muita coisa. E as frutas aqui? O que, que tem de fruta aqui, Miguel? Pitanga, goiaba, ingá, tem. Não, além de, eu vejo que tem milho, né, também plantado. Tem milho. Tem cana-de-açúcar? Tem. Que a gente goiaba? Goiaba, tem. Mamão? Mamão, tem. Limão? Limão. Laranja? Laranja, tem no mato ali tudo, tem sim, tem. Mas por que tem assim? A terra é fértil para ter esse tipo de alimentos aqui, Miguel? Sabe por que tem esse alimento todo? Porque alguém já passou antes de nós indígenas de morar aqui em Maricá. Já existia uma aldeia. Já existia um grupo de
parente. Ele que plantaram, por isso que tem várias coisas. Ah, antes já passaram há muito tempo, 50 anos antes de nós, que eles estiveram aqui nesse espaço. E aí plantaram essas árvores frutíferas. Yeah.